com vocês. Bom, gente, iniciando mais um vídeo pro canal. Tô aqui com essas crianças bagunceiras que estão fazendo bagunça. São 2 da tarde agora, tá um sol maravilhoso. O Nicolas tá com umas manchinhas aqui, ó, porque eu tava pintando o quarto e ele foi mexer na tinta e foi pintando. Olha o sol que tá aqui dentro, olha, gente, que maravilha. Ontem eu pintei o cabelo, né, vocês acompanharam. Ele tá um pouquinho ressecado. Então eu vou fazer uma hidratação agora nele, deixar ele bem hidratado. Vou pintar minha unha também. Vocês vão acompanhar tudo aí. O Nicolas tá querendo mamar o peito aqui de qualquer jeito. E é isso, galera. Bora pra mais um vídeo. Já vai deixando um like, se inscrevendo no canal. Me siga lá no meu Instagram e bora pro vídeo! Ativa o sininho! Bom, gente, o Nicolas foi pra ali, me esqueceu um pouquinho, esqueceu o peito. Bom, eu vou pegar aqui. Ih, gente, cadê minha hidratação, senhor? O shampoo que eu vou usar tá lá no quarto, minha hidratação não tá aqui. Deve estar aqui fora. Achei. Aqui. Eu vou usar uma hidratação de babosa. Epa. Ai. Ó, que é essa daqui. Vou usar. Tem um cheirinho... Tem um cheirinho muito bom, gente. Eu gosto bastante. Agora eu vou pegar o shampoo. Eu vou lavar o cabelo aqui no tanque mesmo. Olha esse sol, gente, entrando aqui. Maravilhoso. Vou pegar o shampoo, que tá aqui no quarto. Eu comprei um shampoo de detox. Então eu vou estar lavando o cabelo com ele. Gente, eu tava pintando aqui essa parede, ó. De branco. Por isso que eu tô toda suja, o Nicolas também. Falta só passar uma vassoura aqui nesse carpete, que eu não passei. É isso, achei aqui meu shampoo. Ó, vou estar usando esse daqui, da Monange Detox. E é isso, eu vou primeiro, eu vou lavar o cabelo, aí depois eu vou aplicar a hidratação. Bom, gente, já lavei o cabelo, aproveitei que tomei banho também. E agora eu vou começar a aplicar a hidratação. Eu já coloquei aqui na tampa, ó, pra evitar de ficar colocando a mão dentro do pote. Então agora eu vou dividir o cabelo e vou começar a aplicar. Gente, pausa aqui pra mostrar pra vocês o tamanho desse cabelo. Olha como é que tá grande, gente. Meu cabelo cresceu demais. Olha isso. Tá muito grande. E olha que eu tinha cortado ele, tinha cortado as pontas. E ele cresceu muito. Graças a Deus. Cresceu, né? Porque eu quero meu cabelo grandão, saudável, sabe? Então, tô cuidando muito dele. E é isso, eu vou deixar aqui agir por uns 5 minutinhos essa hidratação, tá? O cabelo fica bem hidratado. Pronto, gente, agora é só aguardar 5 minutinhos. Enquanto isso, eu vou estar tirando o esmalte aqui da minha unha pra começar a pintar. Aproveitar que o Nicolas dormiu. Eu dei um banho nele, gente, ele dormiu. Então, vou aproveitar, né? Enquanto a hidratação aqui tá no cabelo, eu vou aproveitar, vou tirar o esmalte aqui da unha, vou pintar também. Eu gostei tanto dessa cor, tava pensando em colocar ela de novo, mas eu vou colocar essa cor aqui, ó, que ele é Obsessão, da Risqué. Esse que tá aqui na mão é esse daqui, ó, da Impala, que ele é um cremoso. E também tem esse daqui, ó,
Que é um café brasileiro da Risqué. Aí não sei, eu vou tirar aqui o esmalte da unha. Desculpa, gente, eu tô com sono danado. Ainda mais que eu tomei banho, deu uma relaxada, então o corpo tá pedindo cama. Acabei de tirar o esmalte da unha. Tirei umas pelezinhas que tinha aqui também. Nem vou pintar agora, porque não vou tirar a hidratação do cabelo. Inclusive, vou levantar pra tirar agora, porque já passou 5 minutos. Eu tirei aqui o esmalte da unha e fiquei enrolando. Então, eu vou tirar a hidratação. Aí, eu vou finalizar o cabelo e depois eu vou pintar a unha. E o Nicolas ainda tá dormindo. Bom, gente, já finalizei o cabelo. Agora é só esperar secar. Enquanto eu espero ele secar, pra mostrar pra vocês o resultado, a hidratação, eu vou pintar a unha. Aproveitar que o Nicolas tá dormindo ainda, gente, tem que aproveitar. Eu vou pintar aqui a unha rapidinho e mostro pra vocês depois como ficou, tá? Gente, eu vou pintar a unha agora. E bateu uma fome. E eu vou tomar esse whey aqui. Ele é de banana e ele é zero lactose. Gente, é uma delícia. Eu tô amando tomar isso aqui, ó. Tô viciada. E ele é da Piracanjuba, da marca. Uma delícia. E é isso, agora eu vou pintar minha unha. Deixa eu te falar aqui, pintar a unha. Gente, tô com uma preguiça de pintar a unha. Ficou assim, ó. Não ficou 100% não. Mas dá pra dar uma disfarçada, né, ó. De longe tá perfeito. Mas de perto tem alguns defeitinhos, mas tá bom. E agora eu vou lá no quarto, porque, gente, eu preciso separar os looks, porque amanhã eu vou gravar vídeo de looks. Então, eu vou ter que separar, já deixar tudo separadinho, porque amanhã tem dois vídeos para gravar. Espero que eu consiga gravar esses dois vídeos amanhã. Então, é isso, o Nicolas tá dormindo ainda, o cabelo tá secando. Gente, tá tão cheiroso meu cabelo. Ó. Então é isso. Então é isso, gente. Bora lá no quarto comigo que vocês vão me ajudar também a separar esses looks, hein? Bom, gente, vim aqui pro quarto para separar os looks que eu vou gravar o vídeo amanhã, porque eu já gosto de deixar separado já para amanhã não ter muito trabalho para fazer, sabe? Que já adianta bastante. Então agora eu vou separar todos os lookzinhos que eu vou gravar amanhã, tá bom? E é isso, meu cabelo, gente, ó, tá muito brilhoso, muito levinho e cheiroso. Olha, tá seco, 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 olha. E tá muito definido. Uma mulher com cabelo lavado, hidratado, não quer guerra com ninguém, né? Então é isso, gente. Eu vou aqui separar essas roupas rapidinho e já falo com vocês. Já separei aqui, ó, os lookzinhos que eu vou gravar amanhã. Então tá tudo aqui separado. Amanhã é só pegar e gravar. Então, gente, eu já vou finalizando esse vídeo porque eu tenho que editar ele. Porque amanhã tem dois vídeos para gravar. Então pode ser que eu não consiga editar ele amanhã. Então, por meio das dúvidas, né? Melhor eu deixar ele editadinho, já subir pro YouTube. E amanhã só libero pra vocês, tá bom? Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado de ter acompanhado o vídeo de hoje.
Não esqueça do like, que é muito importante aqui pra mim, que me ajuda bastante. Então, gente, deixa um likezinho aqui pra amiga. Se inscreve no canal, você que tá vendo o vídeo não é inscrito ainda. E me siga lá no meu Instagram, que lá eu mostro tudo, tudo, tudo. Quem me segue lá no meu Instagram já acompanhou eu fazendo hidratação no cabelo, pintando a unha e tudo mais. Então, era isso o vídeo. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!